meus folião, todos que estão aqui, todos que estão aqui, que agora chegou a hora de nós todos despedir, de nós todos despedir. E agora chegou a hora de apartar o cravo da rosa, de apartar o cravo da rosa, apartar este folião desta folia formosa, dessa folia formosa. E vamos dar a despedida como os três em Belém, como os três.